Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Eu só quero lembrar que tenham memória política, pessoal. Memória política. Então, olha só, o ótimo passou para 32, pulou para 37, tá? 5 pontos percentuais. Desses 5 pontos, 3, Otávio, vem das pessoas com renda de até 3 salários mínimos. Então, você vê o peso, isso que eu estava falando, do peso das pessoas de mais baixa renda na população total e, portanto, na aprovação, tá? Outra coisa importante, quando a gente mergulha, a gente vê, por exemplo, o Nordeste. A aprovação do presidente passa de ótimo, que era 27, para 33, aumenta 6 pontos percentuais. A reprovação no Nordeste, que de acordo com o IBGE, 60% das famílias, um pouquinho menos, 58%, recebem o auxílio emergencial, a reprovação dele despenca. A reprovação do presidente sai de 52% no Nordeste, em junho, e vai para 37%. Há uma queda muito significativa na reprovação que ele tinha nessa região. Então, olha como a reprovação cai, na verdade, 9 pontos percentuais entre esse extrato que não tinha ocupação. E cresce a aprovação 12 pontos percentuais. Então, a gente vê por esses números que tem todo um contexto ligado, um fio condutor único, Otávio, que não só a questão, como eu dizia, do discurso mais moderado, que isso vai ter implicação num outro segmento, que a gente fala daqui a pouquinho, mas o auxílio emergencial, que tem um impacto nesse segmento mais de baixa renda muito expressivo. Júlio, então estava anotando aqui para a gente não esquecer de falar nada. Se eu tivesse que fazer uma manchete sobre isso, sobre o teu comentário, faria: é o pobre estúpido. É o pobre estúpido. É isso que faz, que fez mudar aí o pêndulo. E isso vai se tornar ainda mais dramático porque a pobreza vai aumentar. Então nós teremos aí mais gente dependendo de ações de governo. E o Bolsonaro acaba de encontrar, o governo Bolsonaro, que sempre foi um governo que não tinha nenhuma, digamos assim, afinidade com o pobre, e não tinha mesmo. Então, vamos lá, vamos ver, vamos tentar arrumar aqui. Então, quando eu digo é o pobre... Gostou do vídeo? Te inscreve no canal, que sempre vamos ter novidades políticas para você se lembrar na hora de votar.